Na verdade é pro Bloom. É a sua marca. Yup. Oh, no! What is it now? Bem, posso dizer que não é. Não é uma massa. Nope. What? E não tem lugar pra não apples. Nope. É hora de você se mudar. Você não pode ficar aqui. But this is my home! Ah, e você vai ter que mudar de nome. Yep. Acho que Bloom já fica bom. Acho ótimo. Não acha, Applejack? Yep.